maravilhoso! Chegamos! Gente, eu vou gravar pra vocês. O que, que eu vou gravar? Vou gravar. Hoje é que dia? Sexta. 13 de outubro. Sexta-feira 13. Sexta-feira 13. Agora eu tô no quilômetro de vantagens. Na verdade, tô no shopping ainda aqui. E a gente vai pro show do Safadão, do Wesley Safadão. Eu tô assim. Não sei se dá pra mostrar, mas ó. Moço me... Moço caro, não entendi nada. Gente, então é isso. Meu cabelo tá muito feio. Olha só, ela tem a alça, só que a alça. Vamos lá. Agora deixa no segundo carro. Vou gravar tudo. Eu botei pra todo mundo na minha frente. Um shortinho, meu filho. Mas você tira porque você sabe é grande. Quem é, né? Você é maior. Todas. Adoro elas. É. Gente, eu tô chocada. Como que o preço muda de Zona Norte pra Zona Sul. Caralho, muda muito o preço do McDonald's. O sanduíche fica muito, muito, muito mais caro. Muito chocada. Entramos. Oi. Manda as fotos pra mim que tá. Entramos aqui e vamos ao banheiro. Masculino. Aqui é homem, gente. É, eles me entraram. Agora focou isso. Ó, gente. Isso aqui era pista premium, mas isso não é da imprensa não, tá? Vai começar! Animação, pessoal. Gente, a pista prévia tá vazia, olha isso. Palco. As pessoas grudadas na grade. E a gente aqui no final. Mas até mesmo os tampas eu procuro. Mas a Andréia, minha amiga, tá de muito bom. Eu sou pessoa nos times dela. Ela melhorou muito. É mesmo. Tu conhece ela já há muito tempo, né? Esperando muito, a gente chegou muito cedo. Mas hoje, emoção.
noite, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos. Os olhos dele estavam respondendo.
Oi, Alessandro. Entrou em cima do palco do safadão. Aqui, no quilômetro de vantagem. Terminar com você foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Escuta bem. Amanhã vai sair. Difícil vai ser arranjar uma mulher mais bonita do que eu! Vai, safadão! Ah, chupa, safadão! Deixa só aqui. Pega aí, pega aí. Você dizia que eu era rei. Dá pra pegar aí? Outro pior do que eu. Aproxima aí, câmera. Hoje eu acordei. Peguei meu telefone. Suas mensagens apaixonadas. Ontem também eu mandei várias pra você. Infelizmente as minhas não foram enviadas. Vamos logo assumir, soltar a voz e dizer que sou sem vergonha mesmo. Sou ciumento mesmo. E pra mim não é defeito. Vou pra casa agora. Uma leve confusão. Área de marca.